look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Olá, quarto, eu sou Vanessa. Fala, quarto. Eu sou o Zé. Estamos com Bia Siqueira, essa mineirinha diretamente para Pernambuco, e a gente está colocando ela na perdição. Cumilança aqui no La Casa, em Casa Forte. A casa está aberta mais ou menos há um ano. É sucesso em Recife. De logo, já recomendo, a gente já é cliente, né, amor? Só que a gente nunca gravou aqui. E a gente aproveitou a viagem de Bia para vir fazer um especial para vocês. Bolinho de bacalhau de entrada a gente pediu. O cervite, que eu sou fã, e Bia hoje vai provar essa iguaria. E de cara a gente pediu os drinks. Esse aqui é o drink do final de semana. Todo final de semana eles colocam drink. Deixa eu falar pra vocês o que tem nele. Drink especial do final de semana. Ele custa R$ 29,90. E ele tem vodka, licor Curaçao Blue, xarope de Grande Nani artesanal. Granadine, que Grande Nani, gente. Limão e a deliciosa soda da casa. Eles preparam a soda aqui. O meu é essa coisa deliciosa aí, que eu amo de paixão. Eu não sei se você conhece capim santo. E tudo que tem capim santo eu peço. Até o brigadeiro de capim santo é uma delícia. E estamos aqui com o querido chefe. Olá, boa noite. Se apresente, Almeida. Uma honra tremenda estar aqui nesse canal de novo. Que é sucesso com vocês, né? Sucesso é tu, é, homem. Nada. Então, aqui estamos à noite do La Casa, estou mais soltinho. Bolinhozinho de bacalhau maravilhoso. La Casa é uma cultura maravilhosa porque a gente tem segmentos de comida para todos. Veganos, é vegetariano. E para quem gosta de beber, comer, tomar um chopp, os drinks maravilhosos. Nossa, então, esse o da final de semana tá uma delícia. Esse aí é o nosso amigo Áquila. Ele é o cara aqui também, né? Caramba, nosso, que drink gostoso. Nossos garçons também. Falando do ceviche, o ceviche top. Só ceviche com leite de tigre maravilhoso. Receitinha de nossa, né, daqui. Ceviche de verdade, ó. Tá vendo? Com leite de tigre. É tigre, sem só o limãozinho, cebola roxa, o amor. E o leite de tigre. A mão poderosa desse chefe. Tô aqui emocionado, né, velho? Que isso. Sério. E de logo, já vou adiantando. O bolinho de bacalhau tá melhor do que o que eu comi em Lisboa, hein? Nossa. Eu falei pra ele agora, eu fiz, olha, eu sou da Cumilança. Eu fui pra Lisboa, não fui pra comer só um bolinho de bacalhau, não. Pastel de Belém e bolinho de bacalhau, quem comeu daqui. E nós faz. E o dele, ó. Esse aquele aí que fica atrás, na praça lá do Arco. Obrigado. Olha como ela deixa a nossa cozinha. Tá, é, falar pra essa cozinha maravilhosa. Olha o show que vocês dão aqui. Não sou limite, não, porque quando obrigado o negócio é ruim, eu falo. E obrigado. Nossos seguidores sabem disso. Verdade. Eu sou um. A gente é sincerão. Então, segue. Ô, meu querido, tamo obrigada. Junto. Vai ser uma noite inesquecível. Não para aqui, viu? Um abraço pra vocês. Sigam aí nosso chefe aí nas redes sociais dele aí. Vou deixar aí a descrição dele. Chefe Leonardo Almeida. Léo Almeida pros sítios, porque a gente já tá indo aqui. Tamo junto. Querendo a comida dele, tô já levando ele lá pra casa. Tô... E a gente vai fazer mais na frente. Vou trocar de marido, mas vou trocar de chefe. Tamo junto. O chefe... Tô muito feliz, um abraço. Ô, meu querido. Vai embora que ele disse que vai trazer muita coisa gostosa ainda. Começar agora no Bri atrás. Um beijo. Muito bom esse bolinho de bacalhau, velho. Experimenta o ceviche, amor. Sou fã. É, bolinho de bacalhau, e um bolinho de bacalhau bem feito, né? Deixa eu servir o maridão, que hoje eu tô amorosa. Vegano, menino. Ó, prazer. Ceviche é vegano. Explica aí. Quem sabe o que tem no ceviche? Um ceviche tradicional. Já deixei no seu... É bom. Tá vendo? Peixe. Ele tem um ácidozinho do limão. Isso, que é o leite de tigre que chama. Eu aprendi com jacan. Tem que ter tompeiro, tem que ter um ácidozinho. Cebola roxa. Esse aqui é o verdadeiro. Eu não gosto de cebola, viu? Mas a cebola tá tão gostosa que ela não tem o ácido dela.
Esse é o verdadeiro ceviche, que é com milho, cebola roxa e os peixes, né? Eu vou até perguntar pro chefe qual é o peixe que vem aqui no ceviche. Dá uma olhada aqui no cardápio, só pra gente ver. Vamos lá. Vem aqui, Bia, destrava. Opa, e vai chegando mais, viu? Chegou agora. Sai daqui. É o filé? Não, cobri. Ai, eu sou fã. Rapaz, ele fez uma arte aqui. Você saiu do céu. Rapaz, ele fez uma arte. Qual é teu nome? Fábio. Fábio. Procura Fábio aqui também. Fala que é seguidor do quarto. Mas Fábio já atendeu a gente lindamente. Olha esse queijo brie, como veio com a torradinha. Lindo. É o queijo brie. Com o quê? Empanado na massa temporá e a geleinha de pimenta, uma delícia. Ai, meu Deus do céu, eu sou daqui hoje meu mais querido, muito coisas. Obrigada, viu? Aproveitem. Muito obrigado, meu querido. Oh, que voltando lindo. Aqui no ceviche. Peraí, deixa eu mostrar então uma obra de arte aqui. Olha o que chegou aqui. Camarão empanado com catupiry no molho tártaro. Vem três enormes, gigantes. E claro que a gente vai experimentar, né? Vamos lá, Bia. Vamos. E de camarão, Bia gostou. Esse molho tártaro, Bia, é uma delícia. Não sei o dele, né? Mas em geral, experimenta. Tá bem bonito o prato. Nossa, tá lindo. Bem instagramável. Tudo aqui é muito instagramável, né? Sim. A começar pelo casarão. Boa fica aqui bem no coração de Casa Forte. Deixa eu mostrar aqui, e o é pessoal lindo. Camarão de pé. Tá pra ele, né? Com a mão aqui, ó. Pessoal, tem uma noção. Você tem uma noção aqui. Ó. Vou mostrar aqui, ó. Vou abrir ele, tá? É, amor, tem que abrir pra ver como é dentro. Cuidado pra não se queimar, que tá quente. E aí, Bia? Olha aqui dentro. Uma delícia. Ele sozinho já reina. Mas quando coloca esse molho, né? Recheado com queijo ele. O molho dá uma pegada meiazinha ácida, meia cítrica, na verdade. Né? Que molho o gostoso. O molho dá um jeito. Molho tártaro. Mas tá muito gostoso o molho dele. Não é todo mundo que faz tártaro. Tem uns tártaros por aí que corta. Meu amigo. Molho gostoso, viu? Ele põe entradinha. Não. Tá divino, né? Perfeito. E ele, esse prato dá a oportunidade de você comer mais coisas. Ele vem três pessoas, três pessoas dividem. Ninguém fica cheio. Depois divide a conta todo mundo, fica todo mundo feliz. Vamos aqui, camarão no ponto. Bia vai sair daqui, ó, sente, painho. Vai chegar em casa, ó, manhã. Vai. Cadê o queijo mineiro, manhã? Vice? Vice? Ela no carro, foi natural. A gente vindo pra cá, ela, oxi, eu olhei pra trás, eu fiz o quê, Bia? Foi espontâneo dela. Tem o quê? Três dias que tá aqui? Eu cheguei sexta de noite. Sexta à noite. Dois dias e meio, vai. A Bia já tá oxi. Pronto. Igual o dia do Big Brother. Oxi, pronto. É, como fala? Ai, Gil. Vai, Brasil? É. Gil do Vigor, morava perto da minha casa. Sério? Lá no Zanga, Manepá. Lembra quando ele falou no Big Brother? Eu vim do Xanga pra perder pra Basculho. É o bairro que a gente mora. Aí quando ele voltou, ele passou lá na esquina de casa. E foi o pessoal da rua todo. Ah, Gil! E eu não tava em casa com ódio, porque eu queria estar lá também. Ah, eu adoro ele. Um beijo grande. Se alguém aí curte Gil, ou se, sei lá, né, onde ele assiste esse vídeo. Manda pra ele. É, manda pra ele. Bora, Gil. Gil da Mãe. Bora, mãe de Gil. É, a mãe dele também é uma simpatia. A gente encontrou ela no Shopping de Paulista, que é a cidade, o município, quando a gente mora, né? Que é o município de Paulista, o bairro é Janga. E ela tava no shopping. Foi até um prêmio da C&A, que eles foram pegar lá no... do Big Brother, foram na C&A do lado de Paulista. Ah,
uma coisa, hoje a gente tá vigorado. Muito bom esse camarão, como todos os pratos que comemos, excelente. Esse chefe... Recife tá de parabéns, viu? Esse chefe aí... Eu sempre reclamo, gente. A gente procura aqui um defeito, mas tá encontrando não. Eu tô reclamando lá de Recife, mas isso aqui tá calando minha boca. Muito bom mesmo esse camarão. Esse molho dele. Sensacional. É, eu sempre reclamo, né? Os postos de São Paulo tem tanto... Como é que eu posso dizer? Tanta opção, tanta variedade de comida. E aqui é sempre mais restrito, né? E a gente também está se dando a oportunidade de conhecer mais Recife, de conhecer mais aonde a gente mora, né? E eu falei assim, ah, não, você passa por aqui, vamos lá, vamos ver se realmente é bom. E eu sou muito reclamona, ele não, ele é Pernambuco pátria. Mas eu também sou paulistana, eu também tenho que puxar pro lado de lá, né? Mas Recife está crescendo bastante na gastronomia e eu fico orgulhosa por isso. É onde a gente mora, né? E isso gera emprego, gera oportunidade, gera crescimento da população em geral, né? Porque quando existe um empreendimento que cresce, exige que as pessoas também cresçam, né? Que exige um profissionalismo mais técnico, mais com estudo, né? Isso é super interessante. Resumindo, tô sem fazer nada, pega a nega véia. Se tiver menino, traz também, que era ali, ó. Pra criança, se tiver cachorro. Se tiver cachorro, pode trazer também, é pet. Vem embora pra cá, macho. Tira a mão do bolso, aqui é baratinho. Eu já mostrei. Claro, já mostrei a vocês aí, ó. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Tem cada dia, tem uma variedade de coisas aí pra comer, promoção. E outra, você não precisa vir com muito dinheiro. Quer ter uma tarde agradável? Trazer a criança pra brincar, o parquinho não paga. Você pode ficar a tarde inteira aqui tomando uma água. Pedir uma entrada que você vai ser muito bem recebido. A gente chega, né? Eu não falo que vou gravar. Eu não falo no estabelecimento, ó, a gente vai gravar. Não. A gente monta o circo. Isso eu aprendi com o canal dos caçadores. Um beijo grande pra Ju e Paulo, que eu sou fã. É um canal de gastronomia e entretenimento do Rio. E ela sempre fala, a gente não avisa que vai gravar. A gente chega, monta o circo e eles vão observar a gente gravando já depois que pediu. Por quê? Não vai vir caprichado porque a gente tá gravando. Vai vir caprichado porque realmente a casa capricha. E é o que aconteceu aqui, né? Apesar que a gente já pediu vários pratos pra mostrar pra vocês. Tá um vídeo mais completo da casa. Mas é isso aí. Tô falando muito já, né? Tá bom. Vamos pedir o prato principal. Vamos ver o que vem de bom aí. Dois. Pediu dois, foi? Dois. Meu Deus do céu. Zé vive com fome, minha gente. Eu pedi um salmão, que é uma coisa bem leve. Eu não sei o que ele fez não, vamos ver. Acho que é um filé, meu. E eu falei pra ele, eu pedi que ele pegue um salmão e divide os três, porque a gente já comeu tanta entradinha, né? E a gente divide. E ainda tem a sobremesa. Tá vendo, Bia? A gente descobre assim. Ainda tem a sobremesa. Chegaram os nossos pratos principais. Que eu descobri agora que são dois, né? Vocês viram? Meu marido, que não é guloso. Obrigada, Bia. Eita, muito lindo. Filé com fettuccine ao molho de shimeji. E o salmão com risoto de maracujá. Eu sou fã de risoto de maracujá. Eu já falei, pode ficar com salmão, com filé. E eu vou comer esse fettuccine que tá uma delícia. E o risoto, o cheiro tá incrível. Vamos lá, José. E aqui o ponto do... Do filé, né? Se você cortar aqui, eles conseguem ver lá. Filé aqui. Corta aí no meio pra ver. Ó. Ponto da casa. Nem força faz. É. Filé mignon é filé mignon, né? Ui. Quando o filé é de verdade, você corta assim que ele nem sente. Se ficar, é porque você está sendo enganada. E o quarto setinho diz, não seja enganada. E se você pedir filé mignon no restaurante, você vê que não é, reclame, exija filé mignon. Porque isso é um direito seu. É o seu direito do consumidor do seu quarto com ketchup. Exatamente. Eu vou contratar a Bia. E agora não vai ser nossa parceira do... Vai, Bia, só um pedacinho. Bia já está bem estufada. Ah, bem menos. Nossa, tá uma delícia. Thank you.
Que lindo tá esse espaguete. Tá muito lindo. Bom? Muito gostoso. Permita só esse pouquinho do macarrão. E se aqui não sobra, tá, gente? A gente leva pra casa. Um lenço de ar e deixa não estraga não. O que a gente pede, a gente mostra pra vocês, pede várias coisas pra poder fazer um conteúdo melhor de vídeo. Mas o que sobra, a gente leva pra casa e passa a semana toda na geladeira e comendo. Esse molho, essa carne. Eu acho que é na mostarda escura. É uma coisa imoral. Chegou agora a nossa sobremesa, que o Fábio, isso. O Fábio trouxe o Magic Chocolate. Ele vai aqui nos servir. Eu vou gravar aqui também pro Instagram e vocês acompanhem. Ele vem com um sorvete dentro, mas a gente pediu sem, que já foi muita lactose hoje e Zé tá já sentindo. Então, sem o sorvete, para poder a gente conseguir apreciar a sobremesa toda. Mas quando você vier, vai ter a bola de sorvete aí dentro, tá bom? Então, vai, Fábio. Pois é, gente. Mostra a magia. Esse é o nosso Magic. Hoje é adaptado sem a bolinha de sorvete, mas a composição dele é que dentro dessa esfera, a gente tem o brownie de chocolate, o sorvete de creme, a farofa de biscoito e pedaços de morango. Menino, pra complementar, a gente finaliza com essa mágicazinha aqui, ó, derramando essa calda de chocolate quente. Só pra complicar mais. Olha a alegria. Oh, meu Deus do céu. Olha a alegria do gordinho. E eu toda concentrada olhando. É o que eu digo, quando a gente pensa que não pode piorar a sobremesa, ela piora, meu amigo. Eles conseguem piorar um negócio. Melhorado, né? Olha que coisa linda. Esposas, quer fazer o teste do marido? Dá uma olhada. E aí, amor, vai comer? Não, pera, deixa eu subir logo ela. Primeiras damas, né? Tá vendo? Esposas, façam um teste. Se o marido não for lhe servir logo, minha amiga, você tá fazendo o que com esse homem? Ui! Não! É, Gabi, aprende. Se ele não lhe servir primeiro, você já vai ver que o ego dele é além do seu relacionamento.